Muitos aplausos para receber meu amigo, meu irmão, Igor Guimarães! Ai, a Dona Ivone Lara. Ai, gente. Vamos ver aqui o tema maluco pra gente divertir a beça. Eu te odeio, garoto. Cadeia alimentar. Que é isso? Você sabe o que é cadeia alimentar? Ah, cala a boca, garoto. Você tem... Querendo saber mais que eu? Cadeia alimentar é um negócio difícil. Eu joguei verde pra colher maduro. O que é a cadeia alimentar? Você não sabe. É um alimento preso. Acabou o show, obrigado. Boa. Ai, adoro a criançada. A cadeia alimentar, garoto, não é isso que você tá pensando. Não é, não! É que tem assim, tem o... A lontra tá lá. Na floresta. Sempre a mais otária, né? Aquela cara de pelúcia, imbecil. Ela tá lá. Tô aqui no Sesc. Nadando. Dando cada timbum maluco, né? As lontras são solitárias, então ela tá se masturbando. Aí o jacaré fala... Ele faz assim. A lontra lá dando bobeira, vou comer ela. Aí ele vai lá, morde o cu da lontra. E aí ela sai, ai, minha hemorroida. Sai com... Ela fica muito doente, assim, doente. Aí dá aquela infecção. Você já pegou infecção anal? É horrível. Dá pus, coceira. A mosca do varejo vem em cima. Você nunca viu uma mosca varejeira, né, moça? Tem uma cara que mora dentro de um plástico bolho. Aí dá aquela bicheira pesada no cu da lontra, né? Aí ela não tem antibióticos, porque ela não frequenta a Ultrafarma, que tá no coração da gente. Aí vai comendo, a perna dela cai, ela morre. Aí vem os bichos da floresta e come aquela... Urubum, vem e come. Galera! Olha, promoção no iFood. Aí vem urubum. Vem criança, que nem você, do mato, pobre. E come carniça. E aí, o que acontece? Esses animais que comeram... tem dor de barriga, porque comer carniça é uma coisa ruim. Não sei se já foi no Bob's. É a mesma coisa... Dá aquela coisa ruim na barriga, aí os animais na floresta vão lá defecar na piscina do Sesc. Esse é a cadeia alimentar. Se eu soubesse que era uma aula pra crianças, eu não tinha vindo. Eu não sou a professora Helena. Vamos lá. Turismo espacial. Você sabe o que é turismo espacial? Agora você tá com medo, né? Tomou um socão de conhecimento. Tá pisando em ovos. É assim. Por isso que as crianças não perguntam na escola. Porque a professora já vem com 7 pedras na mão. Professora, 2 + 2, vai se fuder, ó. Você não sabe o que é isso? É burro? Aí a criança fica acanhada e apanha, apanha, apanha. E vai fazer o quê? Turismo espacial. O turismo espacial, garoto, você gaguejou, mas eu vou te explicar. Hã? É, você está limitado. O turismo espacial já está indo em outras estações. Tá que nem a Lian Lilás, deu a louca nessa. Já tá indo pra lugares nunca antes imaginados. Não sei se você já andou na linha amarela, que é aquela top. Que você vai na frente, você acha que você tá guiando, né? É uma grande Comic Con brasileira. A
Aí o turismo espacial é mais ou menos isso, só que com a chance de você morrer é muito grande, né? Porque quem vai pro espaço nunca mais volta. Eu sei que eu tenho uma amiga que foi pro espaço. Chama Drogados. Você é amigo dele? Mas é criança igual, eu odeio igual. Não abriu a boca, mas tô com ódio mortal. Recomendo turismo espacial. Tá rindo o quê, garota? Ah. Mas e o turismo espacial tá crescendo. Parabéns a todo mundo que tá da NASA, né? Levar a cachorro. Turismo espacial. Carrefour faz com cachorro, isso aí. Orelhão. Tema bom. Você sabe que orelhão, né? Telefone no meio da rua. Olha que como as crianças tá tratando o orelhão por causa do iPhone, isso aqui. É um telefone de meio da rua. Tá no meio da rua, você tá andando de carro, tem que desviar da orelha. Menino, você é muito perturbado, você precisa de ajuda. O orelhão é coisa boa pro Brasil. O orelhão, sabe o que é? Você faz... É uma orelha grande. Ah, vamos pra briga. Ah. O orelhão, meu amigo. Era o iPhone dos antigos. Esse homem atrás de você é um homem bem velho, ele é antigo, ele sabe o que é um orelhão de verdade. O orelhão era o iPhone da época. Você ia lá e falava, nossa, que vontade de transar, tinha uma prostituta aqui. Um nome. Ah, mas eu não gosto de mulher, gosto de pênis. Tem a travesti, tava ali em si. Aí você ligava. Você não tem crédito? Eles deixam resto de crédito em cima, assim, pra você pegar, pôr e fazer a ligação, ligar pra polícia e falar, ah, eu tô sendo assassinado aqui. Agora, você no iPhone, o que que tem? Tem? O que que tem no iPhone? Garoto, você vai tirar zero, você nunca vai ser ninguém no Enem. Mas o mais legal do orelhão é quando tinha dois orelhão, né? Um de costa pro outro, que você ia assim, encostava atrás do orelhão, assim. O orelhão tá aqui, né? Duas babas. Você vinha assim, tirava uma foto de anjo. Garoto, o show é meu, você quer vir aqui? Nossa, que ódio desse garoto de mocassim aqui na frente. Essas crianças tá acabando com o Brasil. Porque o celular tá acabando com a criança. O orelhão que era bom. Você falava pro seu filho, ô, vai lá no orelhão. Aí ele se perdia e não voltava mais. E não tava aqui no show. Se tivesse continuado, olha, vai no orelhão, mas mãe, não tem telefone, não, acabou o crédito. Vai, vai longe. Vai longe. Mãe, tem orelhão aqui na esquina. Não, vai, vai lá em Pinheiros. Mas mãe, vai, tô mandando. Bons tempos esse do orelhão. Você podia mandar a criança embora da sua vida. Acendeu a luz ali, eu ia dar na sua cara, mas graças a Deus. Isso foi sal. Palma pro como é que você chama? Gabriel. Palma pro Gabriel! Ai, ai, ai. O anjo mais pau no cu é o Gabriel. Olha, Maria, você tá grávida, viu? Nossa, que notícia top! Só traz informação que prejudica. Olha, você tá grávida, viu? Não é retenção de líquido, não, viu? Nossa. Muitas palmas para ele, meu querido amigo Igor Guimarães! Coach brasileiro! Ai, se fudei! Gente! Você pode ir embora, você... Ai, vocês estão atrapalhando o show. Ó, gente, todo mundo falando dos Vingadores, não quero nem ver essa coisa. Brincadeira. Segundo, tem que ter conta da minha religião. Brincadeira. Mas é, porque eu tive um sonho, moça, tão bom. Eu sonhei que quem matava o Thanos era o Jeca Gay. Pra mim, foi o melhor final do Thanos. Você sabe quem é o Jeca Gay? Jura, pensei... Não? Onde você mora? Numa bolha? Você pode ir embora daqui? Nossa, tá destoando. O Jeca Gay dá pra ser nossa, com a enxada. Lembrou agora? Ah, falsa. O
jeca gay, eu ainda pra ser nossa. Aí ele chega, o Thanos tá barbarizando a cidade, assim. Fazendo o pessoal fazer Golden Shower! Tomando urina! Fazendo as veias, fazer bigodinho fininho, cabelinho na régua! Uma maloqueiragem! Lembra você, garota? Menina maloqueira! Aí está lá, os Vingadores não sabem mais o que fazer. Aí o Jeca Gay aparece, aí o Homem de Ferro fala: Jeca Gay, você tá bom? Ele fala: bom e bonito. Nossa, Jeca Gay, mata o Thanos pra nós. Ele fala: tá bom. Chorei, largar. Aí ele vai lá e fala: Thanos. Aí o Thanos: oi. Você não vai limpar a bunda em Caldas Novas? Ele falou: nunca fui tão ofendido. Aí eles começam a brigar com a enxada, assim: Thanos, eu sei seu panto fraco. Já caguei falando, esse aqui é o Jeca Gay. Aí o Thanos... Eles começam a gritar muito, eu acho que eles são homoafetivos. Qual que é o meu ponto fraco, Jeca Gay? Quem te contou? Aí o Jeca Gay fala: uou, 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 foi o pescador. Que gordinho. Aí tem uma hora, meu, que o Thanos dá a mãozada na boca do Jeca Gay, assim, pá, ele fala: chorei, largado, homofobia, e cai. Aí fala: nossa, agora já era, o Jeca Gay foi derrotado. O que nós vamos fazer, pessoal? Aí vem uma luz, né, uma loira, assim, bonita. O pessoal fala: nossa, André Surak, não, não tem hidrogel, algo. Mas aí vai se aproximando. Vocês lembram agora? Nossa! É a Capitã Marvel, meu Deus. Aí quando chega uma loira e ela fala: eu sou a Bettina, tenho 22 anos. Hipocrisia! E o Thanos morre e o mundo tá salvo. Lembrei a final? Ai, garoto, tá vendo que você perdeu? Mas é bom a gente divertir um pouco, ver essas coisas, porque teve tanto desastre, né? Você viu agora que nós tivemos, né, moça? Com os nossos jovens, aquele desastre horrível, né? Que foi o festival Lollapalooza, credo. Nossa, que playlist de gente que tem intolerância à lactose. E tivemos agora, né? Capela de Notre Dame, né? Capela não, é catedral, desculpa. Minha avó me confunde com essas coisas. E muita tristeza, né? Você vê, pegou fogo em Notre Dame, outra vez no museu, tudo que é velho tá pegando fogo. Minha avó foi acender o cigarro, deu um tapão na boca dela. Tá... Ela falou: que é isso? Eu falei: tô te preservando, sua filha da puta! Aí a dentadura dela... Pra dentro foi parar na vagina, mano. É vovó da buceta carnívora. Aí, vovó, aponta um lápis pra nós, é maluco. Mas olha, e muita gente. Conta essa lá pra tu, irmã. E muita gente ficou muito triste nas redes sociais, né? Eu respondi várias pessoas que ficaram tristes pelo incêndio em Notre Dame. Aliás, você viu que em Notre Dame, no desenho, o corpo. Você assistiu o corpo em Notre Dame? Ah, uma coisa você assistiu, né? Já tava pensando que você era deficiente visual. É, o corpo do Notre Dame pega fogo na Notre Dame no desenho. Aí quando eu vi pegando fogo a catedral, eu falei: olha a Disney no longe demais que esse refinado. Calma lá, pessoal! Ô louco, bicho! Ô louquinho, meu! O João de Deus na cadeia e falar: ô louquinho! Opa, acho que alguém morreu aí. Olha, uma mulher postou lá, falou assim: incêndio no castelo em Notre Dame, perca pra cultura. Eu falei: você confundiu, o castelo da cultura é o Rá-Tim-Bum. O Nino passa bem. Apesar que ia ser muito legal se o castelo Notre Dame fosse da cultura, né? Quem bota fogo? Professor Abobri! Aí uma outra falou assim: nossa, um minuto de silêncio pela Catedral de Notre Dame. Aí eu falei: que linda música. Ela falou: que música? Eu falei: um silêncio, uma catedral. Ai, que música de transar com a Nani.
Aí uma postou: nunca imaginei ver tanto artista queimando em museu e em catedrais. Eu falei: você já olhou atrás das árvores? Fica lá, por causa da polícia. Queimando os beck. Bum, bum. Fiz essa pensando em você. Desesperada e chorando muito, de olho inchado, vendo o incêndio em Notre Dame. E o que fazer agora? Eu falei: já experimentou sair de perto do fogo? Ai, ai, ai. Acabou! Beijo, pessoal! Tava minha amiga! Que alegria! Você veio sozinho? Deve ser uma pessoa insuportável. Não, mas é perigoso, né, esse vídeo, né, pessoal? E a recomendação é, falou assim, ó, não sai de casa, não abraça ninguém, não dá mão pra ninguém, muito álcool. Eu falei, é a minha vida ou desse homem sem amigo, né? Não tem amigo, não tem... Mas tem álcool, né? Aí... Passa na mão e bebe, chora no banho, né? Que coisa. Você pode ir embora. Oh! Ai, que duro a vida da solidão, né? Ai. E meu vô falou, esse negócio do Coringa, aí eu falei, é o Coringa. Ele acha que eu sou o Batman. Ele falou, esse Coringa aí é frescura. Eu falei, opa, bom assunto, vamos lá. Ô, oh, vovô, por que é frescura um vírus que o mundo inteiro tá com medo? Ele falou, ah, porque eu já peguei isso aí. É frescura. Eu falei, você jura? É, peguei, dava muito no sítio. Eu falei, mas como é que cura o corona, então? Porque os médicos estão procurando a cura e ninguém acha. Ele falou, é babosa e mel. Se bate e sai na urina. É tira e queda. Eu falei, olha, precisamos comprar babosa, né? E esse homem entrar no Tinder. Você não tem amigo e o senhorzinho não tem mais tempo de vida. O senhor nem podia sair na rua, porque o idoso, corona arregaça o cu, hein? Nesse menino, corona falou, Deus me livre, criança eu não quero. Agora o velho, ele vira do avesso, nossa, come o... Imunologia! Come tudo o cu da célula do idoso. O velho não pode nem mais assistir viola, minha viola. Não, mas é. E é duro que agora as crianças vão ficar em casa, todo mundo vai ficar em casa, né? E vai fazer TikTok, que é a pior coisa, né? Todo mundo lá, porque ela me disse seu nome, sua idade, pior música do planeta é essa, porque a pessoa viu uma ficha de inscrição e falou: olha, isso dá música, hein? Ó, oh, me diz seu nome, sua idade, seu CPF, seu código de barra. Você faz TikTok? Não? Que criança esquisita você. Você pode ir junto com esse homem embora? Ai. Vocês acabaram com o show. Não, porque eu quero provar, porque hoje em dia tudo dá música, né? E qualquer coisa, a pessoa pega uma bula de remédio, vira uma linda canção. Aí eu peguei uma bula lá em casa pra provar que qualquer coisa vira música. Essa daqui é a bula do ibuprofeno, né? Aí, ó. Eu não sou indicado, não sou recomendado, em suspeita de dengue. Nosso amor é pesado, nosso caso é marcado, em suspeita de dengue. Quero a sua companhia, mas caso hemorragia, em suspeita de dengue. Diarreia aumenta, a pressão despenca, em suspeita de dengue. Ibuprofeno, o que está acontecendo? Se até outro dia você me trazia alegria, mas agora acabou, o sonho terminou e você não entende. Essa pessoa te ama, mas pode entrar em coma. Cuidado, senhor. Por suspeita de dengue. Da onde você é, solidão?
Brasília? Seus amigos estão presos, né? A Lava Jato acabou com muita amizade. Agora eu entendi. Não, mas vai chegar uma pessoa aí. Daqui a pouco nós arrumamos uma pessoa pra sentar aí com você, tá bom?